Hoje é o Dia Mundial da Água. Já falamos da importância da água para a saúde e agora nós vamos falar da importância da água para a irrigação. Sobre esse assunto, nós vamos conversar agora ao vivo com o Pablo Marques, ele que é da Irriga 3, Sistema de Irrigação, é o nosso entrevistado do dia também, para falar um pouquinho sobre esse assunto. Pablo, bom dia, seja muito bem-vindo. Bom dia, Ana, tudo bem? A gente agradece pelo convite, né? E pela oportunidade também de falar desse recurso que é de suma importância para a nossa vida, né? Não só humana, mas também para as plantas e para os animais também. Qual que é a importância da água para a irrigação e como que funciona todo esse sistema de irrigação, Pablo? Bom, Ana, eu queria falar um pouquinho da Irriga 3 antes de entrar nesse assunto, que a Irriga 3 está dentro da floricultura primavera hoje, e hoje a primavera é considerada um grupo, porque contempla essas duas empresas, né, tanto a floricultura primavera como a Irriga 3, e a gente está para poder atender os nossos clientes com essas duas empresas agora. Tá? Uhum. Então, a importância da água é o seguinte, Ana. Apesar do dia de 22 hoje, né, ser o dia que é celebrado o Dia Mundial da Água, a importância, na verdade, Ana, é na agricultura, né, e principalmente na pecuária, que é o nosso forte aqui na nossa região, e também que está em ascensão hoje na área de paisagismo. Né? E por que que está em ascensão na área de paisagismo? Porque há uma certa necessidade de suprir essas deficiências, tá? Principalmente na implantação do paisagismo com relação ao desenvolvimento das plantas, né? Porque quando você vai fazer a implantação do sistema, do paisagismo também, a água é igual nós, precisamos de água também. E para poder, ao longo da vida, ela está tomando essa água e ter um desenvolvimento melhor. No caso, vocês fazem esse trabalho para o paisagismo ou para outras áreas também, esse sistema de irrigação? Ana, hoje aqui em Três Lagoas, a Irriga 3 está atendendo especificamente o paisagismo, tá? E o que entra nessa área do paisagismo? Aí vai entrar campos esportivos, vai entrar jardins verticais, viveiros de mudas, hortas também a gente atende, tá? Uhum. Assim, voltadas às áreas setoriais, industriais, também a gente atende também, tá? Tipo a Suzano, Eldorado, a gente também faz esse atendimento também. Com o sistema de irrigação, é muito mais fácil para você manter o paisagismo, uma planta ali, do que o sistema tradicional de você aguar normalmente? Eu não costumo falar para os meus clientes, porque a planta, ela precisa de água, né, na quantidade certa e na hora certa também, entendeu? Então, a pessoa, às vezes, vai molhar com a mangueira, não é a mesma coisa se você tem um sistema automatizado, entendeu? Porque ela traz a quantidade e a rega na hora certa. E é complicado, é complexo montar um sistema de irrigação? Como que funciona, Pablo? Ô Ana, não é complicado, tá? É assim, o que a gente consegue indicar é um bom profissional, né? Você tem que ter, são três pilares, na verdade, da irrigação. É você ter um bom projeto, ter um bom produto para oferecer, né? E no caso, e ter uma boa instalação. Se você tiver esses três pilares na hora de oferecer o produto, é tranquilo, não tem tanto problema. E isso acaba sendo mais barato, mais vantajoso do que você estar ali gastando todos os dias água da planta, do que você ter um sistema de irrigação? Excelente, Pablo. Pergunta, Ana, porque é um sistema tão fantástico que traz tanta comodidade para o nosso cliente, porque ele pode viajar, ele pode, mesmo estando na cidade, porque hoje ninguém tem tempo, né? Pra tá cuidando, tá molhando certinho a planta. E esse sistema traz esse benefício, uhum, né, pro cliente, tanto a pessoa física ou a parte corporativa, que a gente atende também. E porque... Desculpa. Porque esse benefício é muito maior pro cliente, né? Porque a planta vai estar tomando a quantidade de água na hora certa, correta, né? E vai trazer uma comodidade para o cliente. Na verdade, eu considero a irrigação automatizada um investimento muito importante hoje. Exato. Você até falou da quantidade de água, né? Isso. Muita gente, às vezes, principalmente a orquídea, né? Tem orquídea em casa. Esse exemplo clássico. Né? Minha orquídea não vai para frente, morre. Isso. Mas tem uma quantidade exata de água para você estar molhando, aguando algumas plantas, como é o caso da orquídea. Tem, Ana. Na verdade, assim, a orquídea ela tem uma especificação com relação à rega, né? E porque a orquídea ela tem que estar inserida no ambiente correto, tá? Não pode estar no sol direto, aí tem todas umas tratativas que a gente tem que fazer, mas a rega é o mais importante. Então, chegam clientes na loja perguntando, eu não consigo cuidar, mas por quê? Às vezes estão regando de forma não correta, né? Incorreta. Uhum. Mas a orquídea em si, Ana,
Eu costumo falar para os clientes duas vezes por semana, ou olhar, colocar o dedinho no substrato da orquídea para ver se realmente tem água. Aí, se não tiver, volta a fazer a rega. Por exemplo, vocês também atuam nessa área? A pessoa tem uma horta, tem um sítio, sim, ela sim. Não vai... Agora ainda porque está chovendo, esse sim, ano é um ano diferenciado, choveu bem, atípico, até, né? Choveu, graças a Deus. Mas a gente sabe que tem muito um período de seca, muita gente sofre com o problema de estiagem, né? Isso. E é interessante também esse sistema para os produtores, para os pequenos sitiantes? Ana, essa é importante, é de super importância, porque no nosso Brasil nós temos climas muito diferenciados, né? Com regiões quentes, com regiões mais secas. Então, o sistema em si é fantástico por causa disso. Ele oferece essa oportunidade, né, para o cliente estar tratando, ou é o que eu te falei, o viveiro, a horta, ou o jardinzinho pequeno que ele tem na casa dele, mesmo que seja, às vezes, o sistema de gotejamento ou aspersão. Existem vários tipos de sistema de irrigação. Exatamente. Quais são os mais utilizados? Os mais utilizados, Ana, hoje, principalmente, que é a área que eu atuo, que é o paisagismo, são o sistema de gotejamento. O que consiste, Ana, o sistema de gotejamento? É uma mangueira que é enterrada, está na base da planta, que vai oferecer a água diretamente na raiz. Você vai ter, não vai ter perda de evapotranspiração e com relação à deriva dessa água também, tá? E depois nós temos a parte que é oferecida também por aspersão. O que, que é essa aspersão? Essa aspersão é um aspersor, na verdade, que ele faz a emissão de jatos de gotículas de água imitando uma chuva artificial. É bem bacana isso aí, que entendeu? Como se fosse a natural, né? Mas ele faz a artificial no jardim ou na lavoura, né? Que agora isso é uma importância que já vem, né? Essa irrigação já há muito tempo na lavoura. E o investimento, Pablo? É alto ou não? As pessoas às vezes, né, ficam, eu tenho vontade de ter um sistema de irrigação. Como que funciona o custo para as pessoas assim? Então, quando o cliente me procura na loja, a gente vai avaliar o que ele quer irrigar. Aí, a partir daí, a gente vai fazer uma avaliação de valores, né? Por exemplo, se ele tiver um jardim pequeno, a gente vai indicar, talvez, o gotejamento. Se ele tiver um campo de futebol, aí o gotejamento já não atende. A gente vai ter que fazer por aspersão. Então, vai depender muito do que a gente vai tratar ali na hora, do que vai ser irrigado. Mas, assim, no Brasil, ainda foi iniciado na década de 90, a irrigação, ainda a cultura ainda não está firmada no nosso Brasil, né? Principalmente agora, trouxe para Três Lagoas, já faz 4 anos que a gente está aqui. Mas agora que ela está caminhando para poder a gente aparecer no mercado daqui de São Lagoas e no mercado brasileiro, né? Mas é importante, né? É importante, às vezes as pessoas falam, eu perdi tal planta, perdi tal horta, não sei isso, o quê. Exatamente. Mas às vezes porque não está fazendo o correto. Por isso correto. Que é importante estar procurando aí empresas especializadas, isso. Como é o caso de vocês, ter ali a pessoa falar o que tem, que vocês vão orientar corretamente. Porque às vezes a pessoa, meu vizinho faz isso, mas às vezes seu vizinho não é igual ao seu, né? Exatamente. Então por isso que a gente oferece esse sistema hoje, que é um sistema fantástico, igual eu vim falando. O produto é de excelente qualidade. Para você ter uma noção, Ana, o produto ele vem dos Estados Unidos, é um produto importado, tá? A empresa já tem um know-how grande, que é a Rainbird, que é com a qual a marca eu represento. Então, ela dá muita segurança para a gente na hora de oferecer o produto para os nossos clientes também. Que maravilha. Hoje vocês têm atendido, você falou muito na questão das residências, residenciais que tem, né? Isso. O nosso atendimento hoje, vamos colocar assim, o geral, maior parte da fatia do bolo, são residências que estão dentro de condomínios. Não que a gente não faça fora, mas é que o pessoal que tem uma tratativa maior com o paisagismo, aí tem uma maior necessidade também de molhar as plantas dentro dos condomínios hoje. Tem muita gente, né, que gostaria, inclusive, de falar, eu tenho minha casa, eu gostaria de ter um paisagismo, ter tal planta. Aquela... Vocês fazem toda uma análise para verificar qual que é a melhor planta, a melhor espécie para aquele local, como fazer um jardim? Isso, boa. Então, a gente, além de oferecer o sistema, a gente também oferece os projetos de paisagismo. Então, dentro da floricultura primavera, a gente tem essa possibilidade de oferecer tanto a projeção do seu paisagismo ou jardim, né? Também já fazendo já a junção da irrigação automatizada. Então, é legal de você ter o conhecimento como paisagista e também como técnico de irrigação. Então, você faz essa junção para estar oferecendo o melhor para os nossos clientes. Isso é muito bom, né? Porque a gente sabe que a jardinagem muda o imóvel, muda, deixa tudo muda. Mais lindo, né? Porque que acontece? A maioria dos clientes investe tanto na arquitetura, né? E às vezes no final, ela às vezes não sobrou tanto que ela queria gastar.
Mas a gente está lá na Floricultura e na Riga 3 exatamente para dar esse atendimento e essa assessoria. A cerejinha do bolo, né? Exatamente. Para deixar o imóvel mais bonito, né? Para valorizar mais, né? Exato. Pablo, onde que fica a empresa de vocês, a Riga 3? Quem se interessou, enfim, quem tem vontade de conhecer, saber um pouco mais sobre esse projeto de irrigação, como que as pessoas fazem? Então, na verdade, a Riga 3 está dentro da Floricultura Primavera, tá? Ela se situa ali na Oreste Prata Tibério, 1200. É fácil o endereço porque ela está entre praticamente do lado da IMED e em frente o supermercado ABV. Então é um endereço bem fácil de achar e a gente lá está disponível a todo momento para atender com, né, com pessoas já. Mudas, plantas, variadas. Temos viveiros lá também. A parte de floricultura da floricultura é bem legal. E o escritório da Riga 3 também fica dentro da floricultura também. E a gente sabe da importância de uma plantinha para o meio ambiente, isso ajuda. Além do embelezamento, para a natureza é fantástica, né? Exatamente. E eu queria só deixar um recadinho com relação a quem está falando do Dia Mundial da Água. Uhum. A gente preservar principalmente as nascentes do rio, né? Porque praticamente já está em escassez. O que acontece? O pessoal, eles devastam a área do entorno das nascentes. E aí a água praticamente ela evapora, né? Aí animais, plantas, todos vão, eles vão migrando para onde, né? Para ver se conseguem achar água. Então a gente, assim, para conscientização, né? Falta de conscientização, preservar mesmo, porque é isso que mantém o equilíbrio do nosso planeta. Com certeza, a gente tem falado bastante da chuva, a gente sabe às vezes dos transtornos, né? Exatamente. Que essa chuvarada causa, mas a gente não tem que reclamar, pelo contrário, agradecer. A gente já mostrou, inclusive, o Rio Paraná, quando estava bem baixo, sei que hoje verdade. O nível está mais alto, mais cheio, então olha a importância, porque a energia fica mais barata, né? Quando você tem água em excesso, não precisa se ligar as termoelétricas, né? Que fica mais cara a energia. Então olha a importância da água, né? Para a vida das pessoas e para a natureza, meio ambiente, economia, enfim, uma afinidade. Eu né? falo assim, às vezes, para conscientização mesmo, se a pessoa fizer um pouquinho, né? De economia, tanto na hora de tomar banho, na hora de lavar uma calçada, lavar um carro, a gente vai ter uma água aí potável. Para você ver, o Brasil detém hoje 14% de água potável de todo mundo. Uhum. Então, a gente consome uma água absurda, em torno de 167 litros de água por dia, por habitante. Então, é um dado muito alto, né? Então, se a gente fizer um pouquinho a cada dia, eu acho que a gente consegue, né, alavancar essa parte da água. Você estava falando sobre essa questão da irrigação, por exemplo, questão de consumo. Às vezes a pessoa liga a mangueira lá e pega. Isso gasta mais do que um sistema de irrigação? Exatamente. Quando a Rainbird veio para o Brasil nas décadas de 90, qual que era o lema dela? Trazer praticidade, economia e eficiência. Então, quando você monta o sistema, você não está pensando só na comodidade. Você está pensando na economia e na eficiência do sistema. Então, quando você oferece isso para o cliente, então você vai ter gasto de menos de água, menos que o que você falou, de energia, e vai tratar a planta de uma forma que é o adequado. Olha que maravilha, um consumo consciente, né, Pablo? Exatamente, é isso aí, Ana. Pablo, a gente quer agradecer pela sua presença. Obrigado, boa sorte para vocês aí do Grupo Primavera, Opa. Da Irriga 3, tá bom? Isso. Sucesso, tá? A gente que agradece, Ana.